Mano, será que esses caras estão aí ainda, velho? Esses caras entraram na delegacia, velho. Apelaram tudo, velho. Não ficou nada. Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui ainda, velho. Peguei. Nossa, levei mais um, velho. Tava no semi a arma, achei que tava no alto, velho. Ainda levei mais um, velho. Nossa, tô dando prejuízo pra esses caras. Eu tô dando prejuízo pra esses caras, velho. Tamo chegando, galera, de novo. Mais uma vez. Ah, mano, se não der agora, eu desisto. Eu vou começar aqui de baixo, mas aqui. E vou andando, velho. Aí eu vou lutear com calma se eu não achar nada ali. Mas eu tenho fé, agora a gente vai chegar lá e vamos conseguir sobreviver, vocês vão ver. Acho que eu não vou tomar água não, velho. Vamos só vazar, velho. Tô cheio de água, cheio de comida. Opa! Caraca, o cara tá com uma armadura pesada aqui, velho. Mataram ele, hein, velho. É. Essa arma aqui tem munição, amigão? Sei não. Vou pegar só as munição da 12, né? Esse cara morreu como, galera? Fala pra mim como esse cara morreu aqui, velho. Será que os caras desceram de lá? Zeleno? Vamos ver. Uma Desert Filé aqui, velho. Só não tem munição pra ela, mas é uma .50, né? Será que tem munição .50? Eu acho que não, velho. Eu acho que deve ser tipo 357. Cuidado, pois não fica parado, não. Relaxa, galera. O sangue do cara tava frio, então faz tempo que ele morreu, galera. Relaxa. Não tava com sangue quente, não. O cara deve ter morrido aproximadamente aí há uns 20 minutos atrás.
A hora que eu peguei a arma tava gelada já no corpo dele, galera. É, Gold Eagle. Vambora. Estamos indo para a operação especial aí. Tem que se fuder mesmo, ué. Vambora, vambora, porque a gente tá indo pra operação lá em Zeleno, galera. Operação matar os lixos. Operação Jebala faz limpa, vambora. Só precisa entrar dentro daquela delegacia ali, velho. Da prisão, sai da delegacia. Prisão, né? E pegar esse cara, velho. Se eu conseguir, vai dar top, velho. Na veia do bagulho. Ó, pente da KM. Ó, aqui, ó, ó. Fala pra vocês, os caras é muito burro, velho. Põe no alto, galera, de bala aí, porra. Mano, não sei qual que é a munição da FAL não, velho. Pô, os caras deixaram uma KM aqui, velho. Mano, eu não sei qual que é a munição da FAL, velho. 380, tá bugada. Tá. Tô com essa AK aqui, mano. Ela é 545, beleza. Agora vamos trocar o chapéu de elite. Agora estamos no exército brasileiro, velho. Mano, eu não sei qual que é a munição para essa FAL, galera. Não, juro pra você que eu não sei, velho. Aí me atrapalha, né, velho. Ó, tem cara ali, tem cara ali, tem cara ali. Tem cara ali, galera. Você se fudeu, tio. Tá fudido, tio. Você tá fudido. Pega ele, zumbi. Ih, caralho, aquele bug da arma, velho.